amigos aqui, a gente vai ter a oportunidade de conversar, saber um pouquinho da história de cada um e fique à vontade. A visita junto aos consumidores tem como proposta para a gente cada vez mais estreitar esse laço da companhia com os consumidores e ouvir cada vez mais a opinião deles. Então, para a gente é muito importante que eles façam parte da nossa experiência. Primeiro eles ligaram para minha esposa e eles falaram que a gente ia vir para cá visitar a fábrica da Sadia. Né? A primeiro momento eu não acreditei, porque eu falei, nossa, a gente vai lá só por causa de um produto que a gente ligou lá para reclamar, na verdade, e a gente vai ganhar uma visita na Sadia. E foi muito legal ter recebido esse convite. Estou mesmo feliz com as pessoas, com a simplicidade, com o carinho, com a atenção e principalmente com os produtos de qualidade mostrando como são feitos. É assim que se faz uma lasanha, um molho natural, sem conservante, é assim que se faz uma margarina de primeira. Eu telefonei para o SAC para elogiar a margarina Multigrãos. Eu achei o peso máximo falar comigo. Muito emocionada. Eu acho que o consumidor é o que vale, né? Quando a empresa por trás disso tem toda essa confiança do consumidor, só pode ser sucesso, não pode ser outra coisa. Sucesso garantido.